Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Tão perto do norte, tão perto do sul, eis a porta do norte de Lisboa e o quilómetro zero para a Europa. Enquadrada em belezas naturais, rica em património histórico e tão recuada no tempo que nos leva ao homem de Neandertal, através das grutas do Almonda. Torres Novas surpreende pela diferença que sempre defende e que tanto a orgulha, pela sua história, pela sua cultura, pelas suas feiras e eventos, pela sua gastronomia, pelo panorama cultural e artístico, mas, acima de tudo, pela sua forma de estar e de receber. A Lusopress foi conhecer um pouco melhor esta cidade portuguesa que começa por se assumir como sendo segura. Não é à toa que aqui se localiza a Escola Prática de Polícia. Foi a Escola Prática de Cavalaria, não nasceu aqui, mas nasceu em Vila Viçosa e veio para aqui. Teve aqui 60 anos ou mais, criou dinâmica e economia aqui ao nosso concelho e deixou um edifício enorme, que hoje é a Escola Prática de Polícia e que é uma referência nacional. É a única escola de formação de polícias a nível nacional. A evolução económica do concelho de Torres Novas está intimamente relacionada com a história da indústria, atividade cuja importância se faz perdurar até à atualidade. Há muitos anos atrás, há 60 anos ou mais, era sobressaía a metalurgia, através da metalúrgica Costa Neri, de metalurgia sobretudo para cerâmicas, de maquinaria de cerâmicas, que vendia para todo o mundo, como também de fiação e tecidos. Com a Companhia Nacional de Fiação e Tecidos, também vendia para todo o mundo, para os principais hotéis, os melhores hotéis de todo o mundo, com uma grande qualidade na fiação dos atoalhados que faziam. Hoje, Torres Novas é conhecida pela logística, isto só para subscrever o que eu acabei de dizer da localização estratégica. Então, e a logística não interessa? Claro que interessa. A logística traz muito trânsito, faz muita distribuição, traz técnicos especialistas também na matéria e por isso hoje Torres Novas tem o segundo porto seco, o maior porto seco do país. Queríamos, e é um desafio que lance, porque a vossa revista é lida por muitos empresários, gostaria que viessem muitos para cá, continuassem a bater-nos à porta, que até nos permitissem escolher, e escolher em que aspecto. Nós temos a logística já aqui implantada, temos tudo o que é, em termos de inovação tecnológica, de painéis, etc., também implantada. Temos, enfim, muita diversificação, mas queríamos ainda indústria mais fina, indústria ligada aos medicamentos, indústria ligada à parte farmacêutica, sobretudo para aqueles jovens brilhantes que tiram especialidades, por norma têm muita dificuldade e acabam por ir para o estrangeiro, por não encontrarem na sua região, junto aos seus pais, e que não ajudam a criar riqueza na região que tanto amam e no concelho em que tanto amam. No que ao setor empresarial e socioeconómico diz respeito, há um dado que deixa o presidente do município orgulhoso. Se for ver ao site do Instituto de Emprego, que sai todos os meses, nós, em termos nacionais, cidade média, concelho de média dimensão, com cerca de 36 mil habitantes, nós estamos abaixo, muito abaixo, da média nacional do desemprego. E, sobre este ponto, ainda acrescenta... É que as empresas, quando vêm para cá, podem dizer aos seus funcionários, desde o mais simples ao mais, ao que tiver maior gabarito em termos de licenciatura ou doutoramento, que tem qualidade de vida em Torres Novas. Torres Novas assume-se, atualmente, como um determinante centro polarizador da região de Santarém.
moderno, dinâmico e inovador. Líder enquanto polo de cultura urbana e com um evidente potencial turístico, o Concelho Torrejano revela uma visão promissora para o futuro. Para lá do castelo, portanto, ao falarmos de cidade, temos o castelo e temos as Grutas das Lapas. Portanto, as Grutas das Lapas são grutas que ainda hão de contar no futuro a sua história. Tem havido várias versões sobre as Grutas das Lapas, mas são um caso único, dizem que a nível europeu, e que na nossa aldeia de Lapas merece ser vista. A nossa aldeia de Lapas é, eu diria que será uma segunda Óbidos para Torres Novas. É uma aldeia com ruas muito estreitinhas, uma aldeia com muita história. E depois ainda em Torres Novas merece uma especial atenção a Vila Cardílio, a Vila Romana, e depois, voltando, indo para o lado, seguindo o nosso Real Monda e seguindo para Riachos, irmos ver o Paúl do Boca e Lobo, a Reserva Natural e da Biosfera. Foi a primeira reserva natural da Unesco, foi esta, a Reserva Natural do Boca e Lobo. O nosso concelho e a nossa cidade tem uma particularidade especial em termos turísticos, que tem a ver com as suas igrejas, mas as igrejas sobretudo voltadas para a azulejaria. Quem estudou azulejo, e nós recebemos as visitas de muitos estudantes a nível das artes, que vêm visitar os azulejos de algumas igrejas da nossa cidade e do nosso concelho. São muitos anos de história e que representam a evolução também arquitetónica e, sobretudo, da azulejaria, que merecem ser visitadas. Torres Novas é também a capital nacional dos frutos secos. E por este calor, por um sol especial que tem, nós recriámos a figueira nos frutos secos e hoje somos a capital nacional dos frutos secos. Registámos a patente, mas nenhuma feira a nível nacional pode ser reconhecida como feira nacional. Podem lhe chamar feira do concelho tal, feira da região tal, agora feira nacional com registro feito é Torres Novas, porque o figo aqui, o figo, a amêndoa, a noz, mas sobretudo um figo que é único, há quem diga até a nível europeu, que é um figo preto, feio, incaracterístico, não dá para calibrar, tanto aparece um figo pequenino como aparece grande, preto, mas que é um dos mais doces que se possa imaginar. Que não é só a venda do figo, fresco, seco e passado. É também transformado em licor, é transformado em doces, é transformado em chocolate, tem várias vertentes e que acaba por fazer parte de um desafio para os jovens empreendedores. A identidade e a tradição torrejanas evidenciam-se também no âmbito gastronómico, sendo este património entendido como elemento relevante para o turismo de Torres Novas. É uma gastronomia em que temos dois pratos, rei e rainha. O rei é o cabrito e as rainhas são as enguias no Boca e Lobo, e que, assim como a doçaria com o nosso bolo, com o bolo de noivos, como costumamos chamar-lhe. Fica, no final, a mensagem de que só todos juntos é que é possível continuar a fazer de Torres Novas uma cidade em desenvolvimento contínuo. Ninguém faz nada sozinho, nem um grupo de vereadores faz só por si. Podem dar o seu melhor, e eu quero acreditar que dão o seu melhor. Eu dou o meu melhor. Agora, o apelo que faço aos meus munícipes é que vibrem com a sua terra, que se orgulhem da sua terra, e para se orgulharem da sua terra verdadeiramente, só o conseguem se embrunharem, se derem o seu melhor por ela própria. Sejam empresários, sejam simples cidadãos, reformados ou sem serem reformados, mas que tenham muito orgulho, que façam chegar as suas ideias, que nos indiquem quando vamos no mau caminho e que nos aplaudam quando achem que devem aplaudir. E só assim é que se constitui um núcleo social, um elo social, que sem ele as coisas não têm razão de ser.